Vamos de mais informação. Olha, o presidente da Assembleia Legislativa, deputado Laerte Gomes, assinou o ato referente ao fluxograma dos processos administrativos da Casa de Leis. O objetivo é dar mais seriedade, transparência e economicidade para a casa. Com a instalação do fluxograma, os deputados vão, por exemplo, saber onde nasce e onde termina cada processo. Segundo o presidente da Assembleia Legislativa, Laerte Gomes, esta é a primeira vez em 36 anos que uma ferramenta vai contribuir na gestão e também no controle dos processos administrativos da Assembleia do Estado de Rondônia. Muito bem, Everton Leone, é com você. Está de parabéns aí a Assembleia Legislativa, se adequando aos novos tempos, a esse momento importante. Parabéns ao presidente Laerte Gomes. E hoje, felizmente, nós temos aí, voltamos a ter um presidente que tem o respeito das autoridades, dos demais poderes e consegue dialogar com o Judiciário, com o Ministério Público, com o Executivo, com o Tribunal de Contas. Isso é importante, essa relação é respeitosa dos poderes. E isso é o que tem acontecido aqui no Estado. E respeito a gente conquista, e é bom que se diga também. Parabéns aí ao deputado e presidente da Assembleia, Laerte Gomes.